Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Queremos pedir desculpas a todos pelo atraso. Tivemos um problema com a conexão pela internet e também pela temporal que também está nos atingindo agora, dificulta um pouco também este acesso à internet. Nós queremos também celebrar essa Eucaristia de hoje pela alma de Maria Núzia, Olga, Terezinha Porto, Maria Augusta de Oliveira Salzano, sétimo dia, por todas as 1.439 vítimas do coronavírus que morreram, por todas as suas famílias, por todas as pessoas enfermas, doentes, enfim, por todas as nossas necessidades e as necessidades do nosso povo. Queremos rezar também de modo particular por todos os membros do apostolado da oração de nossa paróquia, hoje, por ser também a primeira sexta-feira do mês dedicada à devoção ao Sagrado Coração de Jesus. Mas a Igreja também celebra hoje a memória de São Bonifácio, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. O Senhor disse que quem de vós estiver sem pecado, atire a primeira pedra. Reconheçamos todos os pecadores e perdoemos-nos mutuamente no fundo do coração. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que vieste chamar os pecadores, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que intercedeis por nós junto do Pai, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus que fizestes o bispo, ó Deus, intercedei por nós, o mártir São Bonifácio, para que guardemos fielmente e proclamemos em nossas obras a fé que ele ensinou com sua palavra e o testemunho com seu sangue. Por nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Escutemos com atenção a palavra de Deus. Leitura da segunda carta de São Paulo a Timóteo. Caríssimo, tu me tens seguido fielmente no ensino, no procedimento, nos projetos, na fé, na paciência, no amor, na perseverança, nas perseguições e nos sofrimentos que suportei em Antioquia, Icônio e Listra. E que perseguições sofri! Mas de todas elas o Senhor me livrou. Aliás, todos os que quiseram levar uma vida fervorosa em Cristo Jesus serão perseguidos. Os homens maus e sedutores irão de mal a pior, enganando e sendo enganados. Permanece firme naquilo que aprendeste e aceitaste como verdade. Tu sabes de quem o aprendeste. Desde a infância conheces as Sagradas Escrituras. Elas têm o poder de comunicar a sabedoria que conduz à salvação pela fé em Jesus Cristo. Toda a Escritura é inspirada por Deus e útil para ensinar, para argumentar, para corrigir e para educar na justiça, a fim de que o homem de Deus seja perfeito e qualificado para toda boa obra. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Os que amam vossa lei têm grande paz. Os que amam vossa lei têm grande paz. Os que amam vossa lei têm
pois vossos justos julgamentos são eternos. Os que amam vossa lei têm grande paz. Os que amam vossa lei têm grande paz. Os poderosos me perseguem sem motivo. Meu coração, porém, só teme a vossa lei. Os que amam vossa lei têm grande paz. Os que amam vossa lei têm grande paz. Os que amam vossa lei têm grande paz. E não há nada que os faça tropeçar. Os que amam vossa lei têm grande paz. Os que amam vossa lei têm grande paz. Ó Senhor, de vós espero a salvação, pois eu cumpro sem cessar vossos preceitos. Os que amam vossa lei têm grande paz. Os que amam vossa lei têm grande paz. Serei fiel à vossa lei, vossa aliança. Os meus caminhos estão todos ante vós. Os que amam vossa lei têm grande paz. Os que amam vossa lei têm grande paz. Aclamemos ao Santo Evangelho. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Quem me ama realmente guardará minha palavra, e meu Pai o amará, e a ele nós viremos. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus ensinava no templo, dizendo: como é que os mestres da lei dizem que o Messias é filho de Davi? O próprio Davi, movido pelo Espírito Santo, falou: disse o Senhor ao meu Senhor: senta-te à minha direita, até que eu ponha teus inimigos debaixo dos teus pés. Portanto, o próprio Davi chama o Messias de Senhor. Como é que ele pode então ser seu filho? E uma grande multidão o escutava com prazer. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos fazer este de silêncio e meditarmos a palavra de Deus, que foi proclamada, recordando para nós que esta palavra é fonte de vida e salvação. E recordando a primeira leitura de São Paulo a Timóteo, que todos aqueles que querem viver piedosamente seguindo Jesus Cristo mais de perto, passarão por perseguições, por provações. Então, para nós que queremos seguir Jesus Cristo, não podemos segui-lo sem passarmos também por estes momentos de dificuldades, de rejeição, de perseguições e de provações em nossas vidas. Tudo isso por causa do Evangelho de Cristo, que anunciamos, daquilo também que recebemos como presença de Deus no meio de nós. E até Jesus também experimentou isso pelo Evangelho de hoje. Os escribas ficaram furiosos com Jesus, porque Jesus estava revelando para eles que ele era o Messias, e eles não quiseram reconhecê-lo. E quantas vezes nós também queremos anunciar Jesus Cristo, e tantas pessoas não reconhecem como Senhor em nossa vida, em nossa história. Então paremos um pouco, pensemos um pouco na nossa vida, nos sofrimentos do tempo presente,
Mas também pensemos que nós, como cristãos, devemos assumir também este compromisso, como Paulo ensinou a Timóteo, a viver sempre buscando a verdade por meio de Jesus Cristo, não a renunciando à sua palavra. São Jerônimo vai nos dizer também que se nós esquecermos a Sagrada Escritura, nós também estamos esquecendo o próprio Cristo, ou seja, se nós desprezarmos a palavra de Deus, nós estamos desprezando o próprio Jesus. Então, que nós possamos viver desta fonte de salvação, que é Jesus Cristo, através de sua palavra e sua presença em nossa vida, que vem trazer sempre o nome de Deus, a graça de Deus para cada um de nós. Em comunhão com toda a Igreja, elevemos a Deus as nossas preces, dizendo: Dai-nos, Senhor, a vossa graça. Dai-nos, Senhor, a vossa graça. Por nosso Santo Padre, o Papa Francisco, para que suas palavras e seus exemplos ajudem muitos cristãos em sua fé, nós os pedimos. Dai-nos, Senhor, a vossa graça. Pelos cristãos perseguidos ao redor do mundo, para que seu testemunho reforce a fé daqueles que não padecem perseguições, nós os pedimos. Dai-nos, Senhor, a vossa graça. Por todos os batizados, para que imitem a humildade e a mansidão do Sagrado Coração de Jesus, nós os pedimos. Dai-nos, Senhor, a vossa graça. Pelas populações indígenas e ribeirinhas, para que jamais lhes faltem os evangelizadores de que necessitam, nós os pedimos. Dai-nos, Senhor, a vossa graça. Por todas as pessoas que neste dia estão com o coronavírus, contraíram o coronavírus, para que recebam de Deus a graça da cura, rezemos. Dai-nos, Senhor, a vossa graça. Ouvi com amor, ó Pai, estas nossas súplicas e conformai-nos sempre mais ao coração do vosso amado Filho, que convosco e reina para sempre. Amém. Coloquemos no altar de Deus a nossa vida, nossos dons, nossa esperança.
Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos de vossa bondade, fruto da terra e trabalho humano, que agora vos apresentamos e para nós se vai tornar pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos de vossa bondade, fruto da vida e trabalho humano, que agora vos apresentamos e para nós se vai tornar vinho da salvação. Bendito seja Deus para sempre. Orai, irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício, que oferecemos nesta noite e neste dia, sejam aceitos por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a santa igreja. Santificai, Deus, com a vossa bênção as nossas oferendas, e acendei em nós o fogo do vosso amor, que levou São Bonifácio a vencer os tormentos do martírio. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação darmos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Pelo mártir de São Bonifácio, que confessou o vosso nome e derramou seu sangue como Cristo, manifestais vosso admirável poder. Vossa misericórdia sustenta a fragilidade humana e nos dá coragem para sermos as testemunhas de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Enquanto esperamos a glória eterna, com todos os vossos anjos e santos, nós os aclamamos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós no corpo e no sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Meus irmãos, minhas irmãs, eis o mistério de nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornaste dignos
de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa fé. E nós suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Costa e todos os ministros do vosso corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também da vossa filha Maria Augusta de Oliveira, Salgando, sétimo dia. Lembremos também este dia de Maria Lúcia, Olga, Terezinha Porto e todos os que morreram na esperança da ressurreição e que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, São Bonifácio e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Rezemos com amor e confiança a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai segundo o vosso desejo a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes somos nós convidados a participar do banquete da vida. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo de Cristo nos guarde e nos santifique para a vida eterna. Amém.
Oremos. Ó Deus, que estes sagrados mistérios nos concedam a fortaleza de ânimo que levou ao vosso mártir São Bonifácio a vos servir fielmente e a vencer o martírio, por Cristo nosso Senhor. Amém. Nós queremos lembrar que amanhã, missa será às 7 horas da manhã, com ofício a Nossa Senhora do Carmo. E hoje, celebramos ao meio-dia da graça, não teremos a meia hora santa eucarística. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Nos abençoe Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Glorificai o Senhor com vossas vidas, e em paz, e que Ele vos acompanhe. Graças a Deus.